Primeiro prêmio da subdivisão de categoria 13, da Potranga Menor, box 35, Ita Madalena do Ioi, por SJ Festejo e JI Ideia, criador, parceria pecuária Ita, expositor Lara e Ana Ribeiro Ilha, estabelecimento Cabanha Ita, Caçapava do Sul, Rio Grande do Sul, box 36, Quelina da Cabanha Santa Fé, por JI Pulso e Garoa da Boa Vista, criador e expositor Gilberto Rodrigues de Freitas, estabelecimento Cabanha Santa Fé, Aceguá. Terceiro prêmio, box 37, Querência Tarumã, por RZ Revanto Cristal da Carapuça e Fronteiriça Tarumã, criador e expositor Luiz Antero Pimenta Peixoto, estabelecimento Estância Tarumã, Júlio de Castilhos, Rio Grande do Sul. Chamamos as considerações do jurado. Alô. Dando continuidade ao campeonato de Potranca, uma outra fila de um bom número de potrancas, boas, de qualidade, que aqui se apresentaram. Optei pela potranca Zaina, no mesmo biotipo que vem se conversando, uma potranca feminina, de frente leve, de posterior potente, de boas angulações, que se apresentou muito bem encilhado e também a cabresto, que encarou a pista e com essas qualidades todas citadas, vence a fila. E em relação à gateada segundo, ela caminha mais, tem melhores angulações e também é superior no quesito de aprumos do que a potranca gateada, que nos deixa um pouquinho a desejar em qualidade de aprumos. Mas também uma potranca de muita qualidade racial, de muito volume, profunda de costela, profunda de tórax, uma linha superior firme, uma bela potranca também. A potranca Rosília Moura, uma potranca um pouquinho extremada para a categoria, ao meu ver, de boas linhas, de bastante volume, boa estrutura óssea, gostaria que tivesse um pouco mais de qualidade de cabeça e pescoço, se compararmos com as duas potrancas da frente. E também melhores aprumos posteriores para que se igualasse com as outras duas já faladas. Em relação dela, a quarta é uma potranca de melhor linha superior, mais potente em seu posterior, com uma descida da perna mais firme, uma melhor terminação de garupa do que a potranca que ficou em quarto. Apesar da potranca ficar em quarto, seja uma potranca de melhor pescoço e cabeça, mas nos quesitos citados, optei pela Rosília Moura em relação a quarto, por ser um ventre mais forte, mais potente, principalmente inserção de cola e descida de posterior. A quarta em relação à quinta, uma potranca mais retangulada, mais feminina, de uma cabeça mais bonita, foi os quesitos que colocaram ela em quarto, comparando com a quinto prêmio, uma potranca também que nos deixa um pouquinho a desejar em seus pontos de cruzes e sua qualidade de pescoço. Obrigado.
De potranca menor, box 35, Ita Madalena do Ioi, por SJ Festejo e JI Ideia, criador, parceria pecuária Ita, expositor Lara e Ana Ribeiro Ilha, estabelecimento Cabanha Ita, Caçapava do Sul, Rio Grande do Sul. Alô, alô. Retomando o julgamento das fêmeas, nos deparamos com um lote importante de potrancas, um timaço de potrancas que aqui passou desde o dia de ontem. Na minha escolha, as quatro melhores potrancas menores desta exposição me traz a tranquilidade de buscar a feminilidade, de buscar a nobreza racial, de buscar realmente animais dentro das suas características, dentro de suas categorias. Optei pela potranca zaina, uma potranca retangulada de boa linha superior, de uma nobreza racial marcante, bom pescoço, que encarou bem a pista desde o dia de ontem. A potranca colorada, segundo prêmio, também uma potranca bastante feminina, de bom pescoço, de boa apresentação ontem, de bastante profundidade de costela, bom tórax, boa paleta. Não tem a mesma terminação de garupa, uma terminação tão suave quanto a campeã. Foi o que me decidiu, principalmente pela campeã, sua terminação suave de garupa perante a reservada e também um pouco melhor de qualidade de aprumos anteriores, a primeira do que a segunda. A potranca agachada, de bom volume, de tórax, de costela, uma potranca de volume muscular impressionante e que não perde sua nobreza racial, sua delicadeza, sua feminilidade. Fez com que ela conquistasse o terceiro posto. A quarta potranca vem no mesmo embalo, numa potranca de corpo muito lindo, de boa retangularidade, profunda de costela, linha superior firme. Também tem uma boa nobreza racial e foi quarto em relação à terceira. Eu gostaria que tivesse o bordo inferior do pescoço um pouquinho mais leve, um pouquinho mais lançado, para que almejasse a conquista mais à frente. Mas quatro belas potrancas, importante time que aqui passou. Muito obrigado. Chamamos para a entrega da quarta melhor fêmea deste passaporte, o criador, senhor Mário Moglia Sunier. E o título de quarta melhor fêmea da exposição de outono e passaporte de Bagé 2021 vai para o box. Box 35, Ita Madalena Goyoi, por SJ Festejo e JI Ideia, criador, parceria pecuária Ita, expositor Lara e Ana Ribeiro Ilha, estabelecimento Cabanha Ita, Caçapava do Sul. Chamamos as considerações dos jurados e as quatro melhores éguas dessa exposição. Bom, pessoal, neste momento chegamos ao final do campeonato de fêmeas deste passaporte de Bagé, de um nível altíssimo de fêmeas. Acho que muito mais como técnico, como jurado, e sim como criador da raça crioula,
ter a oportunidade de julgar nesta pista uma exposição deste nível realmente é diferente. E agradeço a Deus por esta oportunidade, a minha família que sempre me deu a linha do cavalo crioulo, que desde que nasci criamos cavalo crioulo. E tive, graças a Deus, esta oportunidade. Desculpe meu momento ímpar e particular de dizer estas palavras, mas como criador, chegar a este nível, ter a oportunidade de julgar estas éguas, eu acho que é a realização para qualquer um de nós. Comentar estas éguas, já comentadas desde ontem, talvez seja falar tudo de novo, mas seja necessário. A égua tostada campeã em relação à reservada, já foi dito ontem, que me encanta a sua suavidade de linhas, a sua harmonia de olhar, se olharmos da cabeça à ponta da cola ou da ponta da cola à cabeça. Perante a reservada, encontro nela uma melhor cabeça, umas melhores orelhas, e por isso foi a opção ontem no campeonato de categoria e hoje, consequentemente, no grande campeonato. Mas duas boas éguas de volume, de tórax, de profundidade de costela, uns ventres realmente diferentes. Chegando à terceira melhor, vamos ao nível das potrancas. Uma potranca feminina, de bom pescoço, de boa cabeça, de uma nobreza racial impressionante, de boa retangularidade, que já comentei na fila, que venceu a quarta, principalmente por sua suavidade de descida de garupa, e de inserção de cola, que gosto mais da terceira do que da quarta. Mas a quarta é uma grande potranca que caminha muito bem, de boas angulações, feminina, de nobreza racial também. Estou de parabéns todos os criadores, expositores, tratadores, pessoas envolvidas com estes e os demais animais que aqui passaram ontem e hoje. Meus parabéns pela apresentação e pelo alto nível que aqui se apresentou. Muito obrigado.